Olá, muito boa noite. Foro especial por prerrogativa de função. Mas ele é um mecanismo que estabelece um procedimento jurídico especial em virtude de um cargo de um indivíduo. Essa é uma definição abreviadíssima para o chamado foro privilegiado. Algo que, em tese, não merece a classificação de ser um privilégio, porque ele liga-se a um cargo e não a uma pessoa. Mas está hoje na boca dos brasileiros e muito em decorrência dos desdobramentos da Operação Lava Jato. Hoje nós vamos debater esse assunto aqui com um político e um jurista. Estamos recebendo o deputado estadual pelo PMDB, Thiago Simon, e estamos recebendo Orlando Fassini Neto, que é juiz de direito e assessor da presidência da Ajures. Nós enfatizamos aqui no começo do programa que este programa está sendo transmitido ao vivo em todas as redes sociais e no site da TVE. E que você pode participar pelo nosso WhatsApp, que é o 984-516352. Bom, né? E hoje o ministro Fachin, o relator da Operação Lava Jato, determinou a abertura do inquérito contra 83 autoridades aqui do Brasil. Deixa eu começar com o doutor Orlando. Doutor Orlando, como justificar o foro? Bom, boa noite, deputado, boa noite a todos. Basicamente, a ideia do foro prerrogativa de função determina que a competência para o julgamento de autoridades dar-se-á em função do cargo que ocupa. Ou seja, o presidente da República é julgado pelo Supremo Tribunal Federal, assim como vice-presidente, ministro, senadores e deputados federais, governadores pelo Superior Tribunal de Justiça. São quantas instâncias, senhor? São três ou quatro instâncias, basicamente três instâncias, nos estados, mas também a Justiça Federal. Juízes são julgados pelo Tribunal de Justiça, assim como prefeitos. Sua Constituição brasileira estabelece desde 1824, em variados modelos, e diversos países do mundo também consagram, com algumas distinções para agora não importantes, o formato do foro por prerrogativa de função. O que tem acontecido no Brasil, basicamente, é que uma questão pontual que deriva da Operação Lava Jato, tem colocado em xeque esse modelo na medida em que as cortes superiores, em particular o Supremo Tribunal Federal, não possuem estrutura para dar conta da demanda. Quer dizer, hoje a gente teve essa divulgação a que você se referiu da lista dos investigados a partir das delações da Odebrecht, e só de senadores da República são 29. Ou seja, entre 81 senadores a 29 que serão investigados. É bom ficar claro que isso não significa nenhuma atribuição de culpa. Entretanto, os inquéritos tramitarão contra 29 senadores e 42 deputados no âmbito do Supremo Tribunal Federal. O Supremo não tem capacidade estrutural. Esgotou. Esgota. E isso tem feito com que propostas se desenvolvam tendentes aí à alteração ou, por assim dizer, há uma restrição, uma minimização do foro por prerrogativa, a fim de que esses processos tenham uma tramitação mais abreviada. Claro. Deputado, a gente teve até dificuldades de encontrar parlamentares que fossem a favor do foro. Eu não sei qual é a sua posição, mas como é que o senhor analisa essa instituição aqui? Não, acho que, primeiramente, prazer estar aqui, Maria Helena, doutor Orlando. Né? Eu acho que não é fácil achar parlamentares contra o foro fora do Congresso. Talvez seja um pouco mais difícil, né, achar parlamentares que se oponham ao foro privilegiado no Congresso Nacional, ainda mais nesse momento, quando a gente enfrenta, o Congresso Nacional enfrenta realmente um processo de escrutínio através da Operação Lava Jato, onde a gente vê no Senado da República, na Câmara dos Deputados, através da operação, hoje na lista do ministro Fachin, realmente muitos indícios, muitos inquéritos, muitas ações, muitas denúncias, muitos processos, né? E, por óbvio, existe uma coisa que é a imunidade parlamentar.
não é? Que é a garantia, uma garantia que a Constituição oferece aos parlamentares pelas suas opiniões, pelo voto, pela palavra. E isso é muito importante porque garante um resguardo, uma imunidade em relação a pressões, né? Outra coisa é um foro especial, um foro privilegiado, que dá uma condição especial a esse parlamentar e que, via de regra, ela tem servido de um manto para a impunidade. O doutor Orlando colocou muito bem, não é? Não existe nenhuma condição, estrutura no Supremo Tribunal Federal para dar conta de tantos processos, principalmente penais, contra parlamentares. E o que nós temos visto é que essa falta de estrutura e até muitas vezes o fato do Supremo ter um viés um pouco mais político, eu com todo respeito falo nesse momento a postura absolutamente inadequada, para dizer o mínimo, do ministro Gilmar Mendes, não é? Se imiscuindo com os outros poderes, se reunindo com o Renan Calheiros, discutindo reforma eleitoral, atacando o juiz Sérgio Moro, ou seja, ele praticamente quase se coloca na condição de um advogado de defesa dos parlamentares. Ele que já tem ligações, não é, políticas anteriores, foi indicado por um presidente, que é de um partido que hoje ele tem ligações, né? Então, o que nós sentimos é que o foro privilegiado, do jeito que está, o Renan Calheiros teve um inquérito que demorou quase 10 anos para virar uma ação penal, uma coisa, ele tinha sido obrigado a renunciar à presidência do Senado. Então, o que a gente tem visto é que o foro privilegiado virou um manto para a impunidade. Existem projetos para que haja a eliminação? Sim, existem projetos. Queria só antes estabelecer uma ideia, que é a seguinte. Há também razões que justificam o foro privilegiado, e eu vou sinteticamente apontar duas. Uma é a pressão que os juízes de primeiro grau, de primeira instância, eventualmente podem sofrer, acaso tenham sob a sua jurisdição autoridades de alto gabarito. Imaginemos, por hipótese, que um juiz de uma cidade pequena do interior houvesse de tocar o processo em desfavor de um senador da República. Isso poderia colocá-lo numa situação, em certa medida, dificultosa, e essa é uma das razões pelas quais o processo, nesses casos, tramita, em princípio, no Supremo Tribunal Federal. E a outra questão é, não nos iludamos, a alteração das propostas sobre as quais logo farei apontamento que se pretendem podem tornar os processos mais delongados, porque os processos iniciando-se na primeira instância com a pluralidade inusitadíssima que temos no Brasil de 4 graus recursais poderiam implicar no fato de o sujeito somente ser responsabilizado depois do julgamento pelo juiz de primeiro grau, pelo tribunal, pelo Superior Tribunal de Justiça e depois pelo Supremo. Hoje em segunda instância vai para a cadeia. Evidentemente, agora está um pouco minimizado, mas essa discussão é uma discussão sempre em aberto no país. Agora, há um projeto de emenda constitucional, uma proposta de emenda constitucional, restringindo o foro privilegiado, o foro prerrogativa, somente aos casos de crimes de responsabilidade, que seriam infrações, digamos... Mas nos três poderes ainda. Nos três poderes, inclusive Poder Legislativo, Executivo e Judiciário. Há uma proposta que me parece muito razoável do ministro Luiz Roberto Barroso de restringir o foro por prerrogativa de função àqueles crimes que têm vinculação à atividade parlamentar. Portanto, casos de corrupção que não dizem naturalmente respeito à atividade estrita do parlamentar ficariam para o juiz de primeiro grau. E, finalmente, há a discussão de criar-se uma corte, um novo tribunal composto por juízes escolhidos pelo Supremo Tribunal Federal e cuja competência seria o processamento de parlamentares no âmbito federal com recurso das decisões respectivas diretamente ao Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, atalhar-se-ia o caminho. É uma discussão que está em aberto. O autor da proposta de emenda constitucional, o senador Álvaro Dias, se eu não estou em erro, e ela é relatada pelo senador Randolfo Rodrigues, e há algumas emendas parlamentares em discussão atualmente. O próprio ministro, né, Luiz Roberto Barroso, que o senhor citou, ele disse que o Supremo leva mais de 600 dias para receber uma denúncia comum contra uma semana que um juiz de primeira instância...
Essa é uma questão pouco tocada e importante, porque o foro por prerrogativa de função, além de estabelecer a regra de competência, ele determina que o rito de julgamento, ou seja, as etapas que se devem cumprir, sejam a de uma lei específica, que é a Lei 8.038/90, e que é muito mais formal do que a alusiva às pessoas comuns, a qualquer cidadão. De modo que antes do recebimento da denúncia no Supremo Tribunal Federal, há necessidade de manifestações de defesa e que em processos com pluralidade de acusados acaba levando efetivamente com que o tempo seja bastante extenso. Quer dizer, é um problema adicional que o foro por prerrogativa de função encerra. Agora, recentemente houve e está havendo no Superior Tribunal de Justiça e no Supremo Tribunal Federal a discussão a respeito da necessidade ou não da manifestação da Assembleia Legislativa para o efeito de receber-se uma denúncia criminal contra o governador de Minas Gerais, o Fernando Pimentel. Quer dizer, é uma discussão que está em aberto e o processo acaba ficando estancado aguardando essa decisão. Deputado, não posso deixar de perguntar ao senhor que hoje o ministro Edson Fachin, eu até falei na abertura do programa, que o ministro Edson Fachin, o relator, né, da Operação Lava Jato, determinou a abertura do inquérito contra 83 autoridades e entre elas tem 7 gaúchos na lista. Como é que o senhor recebeu esta? Eu recebi, enfim, com muito, muito pesar, né? Infelizmente, é sempre uma notícia muito triste e, obviamente, a inclusão numa lista não necessariamente representa um pré-julgamento. Eu acho muito importante também no nosso país acabar com esse denuncismo, não é? Que muitas vezes acaba sendo inconsequente. Mas o que a gente tem visto é que a Lava Jato ela tem desbravado um território até então inexplorado dentro do Congresso Nacional, dentro do sistema político, né? Ela tem realmente desconstruído o centro de um sistema, de um modelo político que é praticamente pautado pela corrupção, não é? Os mecanismos que foram destrinchados, comentava com o Dr. Orlando, os esquemas, as organizações criminosas nos partidos políticos, não é? Os operadores nas estatais, aqueles que faziam a lavagem de dinheiro, tudo isso eram esquemas que não é nada de agora, né? A gente via isso de muitos anos, esses sistemas perpetrados dentro do sistema político, e me parece, não é, que nesse momento, junto com a questão do foro privilegiado, existem outras questões que precisam ser debatidas, porque a questão da corrupção, ela também está diretamente ligada ao sistema político, né? E hoje nós temos visto que o nosso sistema, ele autorreproduz a corrupção. Agora, nesse momento, infelizmente, eu comentava contigo, Maria Helena, que nós assistimos algumas propostas de reforma no Congresso Nacional que representam um retrocesso ainda maior no sentido de tentar perpetuar essas oligarquias políticas. Eu falo principalmente da proposta da lista fechada, essa lista que foi... essa proposta que veio do relator da Comissão Especial da Reforma Política é uma proposta tão... que causa um retrocesso tão grande... Está em debate. Nós debatemos aqui porque na semana passada. Só para ter uma ideia, ela propõe o modelo da lista fechada em 2018, em 2022, somente em 2026 fica o modelo misto, com lista fechada e sistema distrital misto, né? Mas o que é pior... A proposta que está no Congresso, ela prevê que os atuais detentores de cargos eletivos, eles vão integrar prioritariamente as listas fechadas. Ou seja, é uma proposta escancarada para você manter praticamente o mesmo Congresso que está aí nesse sistema de lista fechada. Pois é, então temos que ir protestar, né? Não, eu acredito que existe uma reação tão forte da sociedade civil, não é? Porque esse projeto da lista fechada, ele vem num pacote de impunidade. Nós assistimos há pouco tempo a repatriação, não é, dos recursos não declarados. Exato. Esse processo, na verdade, foi dinheiro em grande medida, não só não declarado, mas dinheiro oriundo do crime organizado. Esse dinheiro foi repatriado, teve um movimento, inclusive, tentando repatriar recursos de parentes de políticos, que era uma vergonha maior ainda, né? Graças a Deus não passou.
Junto com ele, nós temos a tentativa de descriminalizar o Caixa 2, que é uma artimanha escancarada para você criar impunidade, ou seja, a Lava Jato condenaria muitos deles por propina travestida de Caixa 2 e o Congresso aprova a descriminalização do Caixa 2. Entende? Nós temos o projeto da desconfiguração das 10 medidas anticorrupção, que também é um projeto que reforçaria muito, não é que o combate... Que foi meio desconfigurado, né? Exatamente, saiu do seu contexto. Exatamente, né? Ou seja, que foi uma outra reação do Congresso Nacional. E eu colocaria também, aqui nós temos um magistrado... E tem também o projeto de abuso de poder. Abuso de autoridade. Claro. Abuso de autoridade. No momento em que a gente vê essa ofensiva, não é, do Ministério Público, da Justiça Federal, em cima do Congresso Nacional, a gente vê um projeto querendo prender juiz e promotor, ou seja, um verdadeiro absurdo. Pois é, aí eu repasso ao senhor como é que vê essas mudanças, esses encaminhamentos que estão sendo discutidos lá no Congresso. Eu talvez tivesse uma divergência pontual com relação à lista fechada, embora eu ache inoportuna, mas sem dúvida, no mais, estou de pleno acordo com o deputado e era esperável que o sistema político conspurcado por essa crise terrível reagisse, né? É lamentável que o faça, mas a impressão que tenho é que era uma perspectiva natural. O que é discutível efetivamente é a legitimidade do parlamento com um número tão intenso, são 42 deputados a serem investigados, de fato, repita-se, trata-se do início de uma investigação, mas 29 senadores e 42 deputados tratando de medidas que justamente podem inviabilizar essa mesma investigação. Quer dizer, a gente criou um quadro absolutamente paradoxal e é preciso que primeiro que surjam lideranças políticas capazes de vocalizar essa irresignação. E esse é um vácuo que, infelizmente, o Brasil tem vivenciado em termos políticos. E segundo, que a sociedade civil esteja atenta, né? A magistratura tem se valido... A aí se dos... posiciona? Sim, sem dúvida, sim. Com relação ao projeto de abuso de autoridade, temos estudos realizados e o presidente da associação frequentemente vai a Brasília para tratar de todas essas pautas e somos contrários ao projeto, seja do ponto de vista da sua conveniência e oportunidade, ele vem num momento que não lhe é próprio, essa é uma discussão que não se deve fazer agora, no calor dos acontecimentos da Operação Lava Jato, e seja também do ponto de vista de, digamos, aspectos pontuais, né? Existem diversos artigos que são de uma abrangência terrível que podem, eventualmente... Limitar, restringir. Um juiz que eventualmente deu uma decrete a prisão preventiva de alguém e que venha essa decisão a ser modificada num tribunal superior, o que é natural nas nossas funções, que ele venha a responder por um crime, que é completamente inaceitável. Olha, eu teria muito mais para debater com vocês e até teria algumas outras questões. Eu até convido para uma outra oportunidade. Hoje a gente teve o programa até reduzido em função do horário político, mas vamos novamente debater esse tema. Eu vou ter que encerrar em função do horário. Eu agradeço muito a vinda, a presença de vocês hoje aqui. Agradeço especialmente a sua audiência esta noite. A seguir tem o Galpão Nativo e o Debate TV volta amanhã às 20h30 da noite. Até lá!